É, meu filho, hoje quero ver falar que eu não cheguei cedo. Agora que é 6 horas e tá amanhecendo. Os peixes tá batendo aqui, ó, nessa moitinha. E eu já tô tirando as coisas do carro, não dá nem pra ver o carro, velho. Tá uma neblina feia. Meados do mês de julho. Mais de mês que não chove. Tempo seco, seco, seco. E aí, vamos lá. O bom filho a casa torna. Onde foi a primeira pescaria de estreia do meu caiaque foi aqui. E hoje vamos lá ver se a gente acha uns tucuninha. Depois de muito tempo, voltando a pescar aqui no braço do descoberto, no Corumbá. Pescaria de estreia desse caiaque, pescaria onde eu realmente comecei a pescar de verdade de caiaque. Hoje cheguei bem cedo e vamos lá, partiu pescaria atrás dos tucunas. Falar um negócio pra vocês, eu não tava com frio não, mas agora que eu comecei a bater isca, a ponta dos dedos tá congelando. Tem uns triquezinhos batendo na beirada. Mas a água. Tô com coragem de colocar a mão nela agora não, mas deve estar mais fria, viu? Vamos ver se a gente consegue achar os maiores perto da beirada também, que eu acho difícil. Mas vamos tentar. Olha aí a situação. Ah, garoto.
Errou o bote na superfície, mas o jig ele veio de primeira. Batidinha bonita, viu? Aqui no giga a gente trabalha ele com calma. Ele não sabe como é que tá pego, às vezes pula. O giga faz aquele pêndulo e escapa. Bem tranquilo. Mas parece que tá no canivete. Pego, garoto. Olha aí. Oh, o peixinho chega a estar congelado, menino. Deixa eu ver aqui na água. Ai, só tirar uma fotinha ali rapidinho. Isso. O gigão no canivete, ó. Solta fácil. Sai daqui. Vocês estão comendo camarão aí? Como é que tá laranjado? Esse dá mais quente do que eu, viu, peixe? Obrigado pela participação aqui e por alegrar nossa manhã. Pancadinha bonita na superfície. Pena que errou, né? Mas o gigão tá aí pra garantir. Jogar lá de novo. Vamos ver se tem outro. 8 horas em ponto. Acabou de sair o primeiro tucuni e o sol tá começando a aparecer. Descongelar aqui a junta dos dedos que tá. Chega duro, menino. Agora sim começou a pescar. Agora começa a ficar bom. Agora que o sol saiu bem, eu mudei. Tirei a Mad Dogzinha branca e coloquei essa cromada. Vamos ver se ela reflete um pouquinho mais no fundo e ajuda a levantar os peixes. Chegando nesse cantinho aqui, é um tipo de estrutura que eu gosto bastante, ó. Esse capimzinho na beirada, uma área mais funda, então o peixe encosta lá de baixo e vai até lá na frente. Vamos ver se a gente consegue pegar algum peixinho aqui. Hoje eu peguei, sentido subindo aqui o rio descoberto, até o bambuzal, só para matar a saudade desses pontinhos aqui. Agora eu vou pegar descendo do outro lado. Do lado de cá, por enquanto, só deu um peixinho. Bateu na superfície, depois entrou no giga. Mas o sol acabou de sair, né? Então, esperança que agora o peixe comece a encostar, porque tava frio e nublado. E nublado não, era... Como é que fala? Uma névoa. Uma neblina. Nem tava feio. Vamos lá. Vamos ver se a gente acha eles do lado de cá. Rapaz, eu parei aqui agora para a mijada aqui na beirada. A água na beirada tá parecendo água de cachoeira, menino. Tá gelada, trincando. Hoje não precisa trazer gelo não, quem quiser vir pro lago aí, ó. Colocar seu refrigerante, sua cerveja. Não precisa de gelo, é só deixar dentro d'água. O peixe que eu consegui achar aqui mais perto da beirada, ele é um louco.
Mais louco sou eu de continuar batendo isso aqui na beirada, mas vamos lá. Aí, ó, peixinho. Tá gelado sozinho. Então, redobrar o cuidado com garateia. Falei, pegar de jeito aqui, até que não é o problema. Eu tenho que tirar ela com a mão. Olha como é que tá cinza o bicho. Cinza, cinza, cinza. Foi bem típica do frio. Aí. Olha o peixinho. Tá com os peixes. Isso aí foi na Zigzarinha Baby. Sempre saiu nela. Agora são 11h41. Eu vi um lugarzinho ali com a sombrinha. Lugar mais limpo. Atravessar ali para fazer meu almoço. Eu já não trouxe pronto, eu trouxe para fazer aqui na hora. Então vou parar um pouquinho antes. Como tá fraca, a água tá muito gelada, eu vou até só dormir um soninho depois do almoço para ver se dá mais uma esquentadinha, o peixe dá uma ativada. Tá difícil, até agora foi só aquele primeiro lá que atacou bonito na superfície, depois entrou no jig e outro que entrou ali na Zigzarinha Baby. Teve outra ameaça ali atrás, não vou nem falar que foi um ataque, foi uma ameaça. E só, viu? Tá osso, tá osso, tá osso, tá osso. Eu não sei se é por conta da água gelada, os peixes sumiu, ou se é que tá ruim de peixe mesmo, mas enfim. Vou ali almoçar. Já já eu volto. Bate isca. Essas vaquinhas, vocês vão ter que me dar licença desse lugar aí que vocês estão, porque aí tá num jeito pra eu fazer meu almoço. Vocês vão me desculpando. Ô, vaquinha. Bora preparar meu almoço. Torcer para esse gás dar. Escondido do vento.
só tem um restinho. Cadê a mistura? Vou tomar um também. Linguicinha pronta. Peguei um restinho do óleo dela, que eu trouxe pouco óleo. E já tô refogando aqui o arroz. Que agora é ligeiro. Almocinho prático e rápido. Já dei aquela fritadinha no arroz. Agora aquela hora. Então, só esperar. Bora arrozinho, bora arrozinho. Quase. Isso aí, arrozinho pronto. Só o ouro. E o arroz pra caramba, acho que vai sobrar pra comer mais tarde.
Eu não trouxe lanche. Eu divido aqui a linguiça. E é isso. Montar aquele pratinho aqui agora. Como diz o Corbucci. Porco, tô com fome. Aí, olha o tamanho da criança. Vocês que estão com a vida ganha. Deixa eu almoçar aqui. Depois do almoço. Olha aí o que me espera aqui, a redona. Dormir aquele sono merecedor. Quem não pegou peixe. Quer dizer, eu peguei, né? Dois, mas peguei. Agora Chique tá aqui, ó. A sobremesinha aqui. Barriguinha cheia. A sobremesinha aí antes de tirar um cochilo. Será que tá fraco?